Vamos conversar com o prefeito de Arroio do Meio, Danilo Bruxel, está em contato conosco por telefone, para falar sobre o projeto que declara Chapecó como cidade irmã de Arroio do Meio. Claro, vamos falar sobre outras demandas do município também, são várias, mas a respeito desse projeto que considera, então, que declara Chapecó como cidade irmã de Arroio do Meio. Bom dia, prefeito, obrigada por atender a Rádio Independente. Bom dia, Cássia. Bom dia, Jussiara. Bom dia, bom prefeito. Dia, ouvintes da Rádio Independente. Prefeito, então, em relação a essa declaração, né, de cidade irmã para Chapecó, a gente noticiou aqui amplamente, falamos em outras oportunidades a respeito, né, do que representa, o que representou e representa e vai sempre representar para Arroio do Meio a ajuda que o município de Chapecó, né, trouxe para a região, especialmente para Arroio do Meio. Então, gostaria que o senhor falasse a respeito disso também. Com certeza, sim, Rita. Jamais queremos desconsiderar qualquer ajuda e qualquer município, tanto poder público como privado, que nos ajudaram nessa catástrofe. Então, foram inúmeras pessoas que vieram para Arroio do Meio, inúmeros voluntários, inúmeras doações que nós recebemos. Então, realmente foi um gesto, assim, de solidariedade muito grande que a gente vivenciou, estamos ainda vivenciando pós-tragédia. Então, a exemplo de Chapecó, nós também tivemos Santa Cecília, que também adotaram Arroio do Meio. Então, o município de Chapecó, inclusive, também já fez uma lei para nós nos aproximarmos cada vez mais. Eles, inclusive, já aprovaram e nós encaminhamos essa lei para a Câmara de Vereadores essa semana, e semana que vem vão apreciar ela, que é a lei número 042, que declara, então, o município de Chapecó, do estado de Santa Catarina, como cidade irmã do nosso município de Arroio do Meio, Rio Grande do Sul. Então, nós, inclusive, já temos uma solenidade que vai acontecer lá em Chapecó, dia 26 de outubro, e já convidaram o coral do Colégio Bom Jesus para estarem lá, para poderem se apresentar, e certamente naquele dia a gente vai oficializar junto às duas comunidades essas duas leis, tanto a de Chapecó como a de Arroio do Meio, que está sendo, que foi agora encaminhado para a Câmara de Vereadores. Inclusive, esse evento que eles vão ter lá, que é o encontro de corais, eles vão pagar toda a estadia para esses coralinos que estão indo para Santa Catarina naquele final de semana. Então já está começando ações culturais também, porque Chapecó realmente demonstrou com muita força que eles queriam e querem ajudar a reerguer o nosso município. Então ele estava aqui por vários dias, com uma estrutura grande de máquinas, pessoas da comunidade e do município de Chapecó, e nos ajudaram a limpar, a fazer com que Arroio do Meio, de novo, tivesse pelo menos os acessos liberados. E, claro, limparam várias casas. Posterior a isso, já vieram várias doações, continuam vindo, tanto é que duas famílias já foram contempladas com a construção de casas, imobílias também. Então, eles continuam lá mobilizados para ajudar o nosso município de Arroio do Meio, que eles também, então, adotaram como um município que eles querem, estão ajudando e vão continuar ajudando até a gente conseguir se reerguer de novo. Por falar em reerguer, né? É importante, né, prefeito, esse contato, né, essa amizade realmente e solidariedade recebida aqui da nossa região, tanto de Chapecó quanto dos outros municípios. Mas por falar em reerguer,
Eu gostaria que o senhor comentasse a situação, né? A gente até para fazer um panorama geral de como é que está a situação no município de Arroio do Meio, em função justamente da limpeza, seja das ruas, seja das casas. Ainda tem voluntários de outros locais ajudando? Há essa necessidade? De que forma a prefeitura também está atuando nesse sentido? Ah, com certeza, ainda continuam ajudando. Nós ainda temos muitos entulhos para recolher nos bairros, centros, no centro, nos bairros, no interior, que a gente também está bem concentrado agora, porque as nossas estradas ficaram praticamente intransitáveis. Então, a gente continua nesse processo de deixar a cidade, os bairros limpos, o interior, de novo, que possam trafegar. Então, nós temos muita coisa para fazer, vamos continuar fazendo, e, claro, temos todo o passivo do lixo, né, que foi recolhido, no bairro, no centro, no interior, está depositado numa área que também a gente agora está. Estamos alinhando junto com o governo do estado, com o governo federal, para dar um destino correto, porque são milhares de cargas de material, né, que foram retiradas então das ruas, que estão hoje depositadas no local, que certamente logo logo o governo do estado e o governo federal vão dar o destino, a exemplo do que foi feito em setembro e novembro do ano passado. Então, temos muita coisa para fazer ainda, e claro, toda ajuda continua sendo bem-vinda, continuamos recebendo donativos, temos 10 casas que estão em construção, que é uma associação que doou para nós, claro, é de 23 metros quadrados, mas são moradias mais dignas do que estar morando hoje num espaço coletivo, que é nos nossos ginásios, porque nós estamos ainda em 3 ginásios, temos pessoas ainda que estão lá, temos inclusive na praça, temos algumas famílias ainda que estão embaixo de lona, e estão preparando espaços na ex-AMAN, né, que é um prédio que servia por mais que 30 anos para a Associação dos Menores, e esse espaço ainda ficou em pé e estão preparando para colocar algumas famílias. E assim, com essas casas que a gente está construindo, a exemplo do que a gente já tinha feito antes das enchentes, aquelas 28 moradias provisórias. Então, é dessa forma que a gente está tentando ajudar enquanto que nós não tivermos casa. E a questão das casas, das moradias, nós estamos diariamente falando, estamos tentando conseguir as áreas de terras. Tem uma que, inclusive, o governo do estado está em negociação com o dono da empresa, que eles querem desapropriar e doar para o município de Rio do Meio. Uma outra área, nós estamos também negociando para nós comprarmos, para colocar as casas. Claro, e tem aquele financiamento que a gente já vem falando desse novembro, que ainda não foi aprovado pela Caixa Federal, para a gente poder comprar mais áreas, né? Porque a gente precisa, nós estamos considerando que seria em torno de 800 moradias que nós precisamos fazer. Então, é muita área que a gente vai precisar. Então, estamos focados muito nisso, né? Na construção das moradias, dar mais dignidade para as pessoas. E a outra grande preocupação nossa, Rita e Yara e ouvintes, é a questão da nossa travessia, né? Temos hoje a Ponte de Ferro, está funcionando, muito congestionada, mas temos pelo menos esse acesso. Hoje estão sendo colocadas as passadeiras de volta, daqui a pouco também vai desafogar um pouco o trânsito da ponte. E Prefeito, estamos. Oi? só desculpa interrompê-lo. Elas já estão sendo colocadas agora de Sim, manhã? sim. Hoje de manhã já a nossa máquina, mas já a primeira hora já estava lá. Ontem fiz contato com, claro, primeiro com o general do Exército, depois com o tenente que
que está com a equipe dele lá. Então, estão já preparando o terreno e o espaço para que essas passadeiras possam ser lançadas sobre o rio, talvez ainda hoje ou máximo amanhã. Então, esperamos que até domingo, né? Até já foi falado segunda, né? Mas o tenente disse que ele vai tentar antecipar isso, que a gente tenha as passadeiras, ou parece que no primeiro momento vão colocar uma só e vão ver se vai ter necessidade de colocar a segunda. Então, acho que isso também vai ajudar um pouco nessa travessia de Arroio do Meio pela Geada e de Geada para Arroio do Meio. É E fora importante. disso, sim, Não, estamos pode bem, prosseguir, sim, pode. isso, nós estamos bem concentrados também na ponte, né, que o Exército vai lançar sobre o Rio Forqueta, que é uma ponte do DENIT. Então, estava conosco essa semana o coronel que é responsável pela colocação dessa ponte. Então, a gente está agilizando isso também. Infelizmente, agora, aquelas 2 últimas semanas de muita chuva, foi interrompido o serviço, né? Mas agora, de novo, a empresa que está fazendo, estão com todo o maquinário lá para tentar agilizar, para que a gente tenha o quanto antes, né, uma travessia também para caminhões e caretas, né, que a gente está sendo muito, não talvez pressionado, mas a gente sabe da necessidade das empresas. A Minuano Embutidos voltou a operar, só que a matéria-prima vem de Lajeado, do abatedouro deles, e eles têm um certo tempo, né, que essa matéria-prima que sai de Lajeado tem que estar sendo processada aqui em Arroio do Meio. Então, tudo isso nos deixa bem aflitos, né, e a gente está bem concentrado para tentar o quanto antes ter essa travessia. E claro, a da Aérea 130, pelo que a gente sabe, o projeto está em andamento, né? Esperamos também que seja agilizado. E também, conversando com o prefeito Marcelo, o projeto para colocar a ponte ao lado da ponte de ferro, que também vai ser a ponte para caminhões e caretas poderem passar, também está bem adiantado, né, para certamente ir para a licitação logo em seguida. Então, nós temos várias frentes, várias preocupações, e a gente não para, né? Estamos com a nossa equipe, sei que lá já também está bem concentrado, né, na questão das travessias, na questão das nossas moradias, que também, né, deixa a gente bem, numa situação bem preocupante, ainda mais agora, né, com esse frio que está sendo anunciado. Então, imaginamos nós, as pessoas estarem dormindo num espaço, claro, além de ser coletivo, aberto, né, e espaço grande, que é um ginásio. Então, a gente tem que, precisamos sim, o quanto antes, de dar um pouco mais de conforto e dignidade para essas famílias. Beleza, prefeito. Estamos conversando com o prefeito de Arroio do Meio, Danilo Bruxel. Só retomando um pouquinho a questão da Casa Solidária, né, que é aquele projeto também em parceria com o Grupo Front, que são essas 10 casas que já começaram a ser construídas. O pessoal do Grupo Front comentou que a escolha, né, a definição das pessoas que vão residir nessas 10 casas seria a partir da prefeitura. Essa seleção já foi feita? Já tem algum critério aí para a escolha? Eu sei quem está vendo isso é o Ministério Público Ah, e sim. o CRAS, né? Então, até a gente envolveu agora o Ministério Público, né, para ter critérios justos, né, Sim. porque todos precisam e a gente jamais quer fazer injustiça. Então, essas 10 famílias, pelo que eu sei, vão ser famílias que estão nos ginásios, que têm filhos, pessoas de idade, pessoas com problemas. Então, essas 10 já foram selecionadas. Eu não sei o nome, porque a gente não se envolve com isso, né? Porque além dessas 10 do Grupo Fronde, vai ter mais 14 que vão ser construídos lá com um recurso do Fundo do Judiciário, que o juiz colocou à disposição esse recurso. E também quer ajudar nesse sentido, né, para que a gente, enquanto que essas famílias não têm a sua casa, mas tenham um lugar, talvez, não adequado como deveria, né, porque é um espaço menor,
Mas aquelas casas que estão sendo feitas agora por essa empresa lá do Paraná, são casas de madeira, tem banheiro, tem um quarto, cozinha, né? Então, está um lugar bem bom e digno para morar. Então, são 10 mais 14 que logo, logo vão também iniciar. Então, são 24 famílias que vão morar também junto ao Novo Horizonte, onde é que nós já temos aquelas 28 famílias morando naqueles espaços também provisórios. Foi junto ao governo do estado, Sinduscão, feito esse ano, né? Foi entregue então um pouco antes das enchentes, senão essas pessoas estariam também no, nos espaços coletivos que eles estavam, tanto na numa escola Atalaia e no outro espaço que nós tínhamos, que era um abrigo de menores. Então, Já tem essas data, famílias. prefeito? Data para entrega das primeiras casas ou ainda não? Não, elas estão bem adiantadas, né? Então, eles querem mais ou menos deixar elas prontas, com telhado em cima, até início da semana que vem. Depois é só fazer os detalhes finais, né? E nós também já estamos acelerando o nosso processo, porque a gente vai fazer colocar a parte elétrica, né? Então tudo isso está já sendo providenciado também. Então logo logo vamos ter essas casas, e além das 42 do governo do estado, né? Que nós temos 38 em parceria com o Ministério Público, que é um fundo do Ministério Público, que destinou 5 milhões do governo para construir casas, e esse recurso veio para Rua do Meio. Então, são essas sim, são casas de 42 metros quadrados, né? E também a empresa diz que vai vir nos próximos dias, porque já foi feito a concorrência, né? E já se sabe a empresa que vai fazer, inclusive veio olhar aqui os nossos terrenos, os lotes onde é que vai ser feita essas casas. Então, estamos assim, pressionando de tanto o governo do estado para agilizar isso, né, a construtora que está fazendo as outras casas, que a gente quer que o quanto antes essas famílias então estejam no lugar melhor para poder estar com as suas famílias. Prefeito, a gente sabe que depois que passa um tempo do episódio que aconteceu, enfim, as pessoas que estavam mobilizadas em ajudar começam a voltar às suas rotinas normais. Porém, os municípios atingidos continuam precisando de ajudas, de doações. O que, neste momento, o município de Arroio do Meio precisa de mais urgente? Comida nunca é demais, né? Isso sempre, né? A gente vai estar continuando com as viandas, né, para as famílias que estão nos espaços públicos. A gente está fazendo a comida lá no seminário. Também a questão de mobília, né? Porque muitas pessoas agora estão voltando para suas casas. As famílias que não perderam as suas casas estão limparam, voltaram. E aí falta ropeiro, aí falta um fogão, falta uma geladeira, falta uma mesa, cadeiras. Então, tudo que puderem nos ajudar nesse sentido de mobília, tudo é bem-vindo. Eu sei que já tem várias doações vindo, a gente está entregando para as famílias, mas isso, nesse momento, a gente precisa muito. Porque na enchente de setembro, muitas pessoas voltaram para morar no bairro Navegantes, Tiradentes. Só que agora essas casas, que na época precisava às vezes uma pequena reforma, uma telha, umas tábuas, agora essas casas não existem mais. Então essa questão de material, né, de construção, muito pouco vai nos ajudar. Porque a gente precisa sim é construir casas, né? E claro, aí tem além desse grupo Fronde, agora do Diário, essas casas do governo, tem o Dunga, né? Ele já tinha feito algumas casas nas enchentes de novembro e setembro.
Agora ele de novo quer fazer mais casas, Torre do Meio. Então, claro, são casas de madeira, mas pelo menos são casas que as pessoas tenham um telhado, um lugar um pouco mais reservado, né? Então, tudo nesse sentido, quem puder nos ajudar, tudo é bem-vindo. Tá certo, muito obrigada. Prefeito, mais algum recado que o senhor gostaria de deixar para os Não, ouvintes? não, a princípio seria isso, né? Mais uma vez agradecer, né, a todas as pessoas que já ajudaram, estão nos ajudando, e toda ajuda sempre é bem-vinda, porque a gente sabe quanto essas famílias estão sofrendo, quanto a Rui do Meio está sofrendo com tudo que aconteceu, porque a gente falou da indústria, por causa do transporte, próprio comércio, agricultura, que foi muito afetado, as nossas estradas, o interior. Então, acho que todos estamos fazendo a nossa parte. E, claro, muitas vezes as pessoas tentam achar culpados, tentam ofender, muitas vezes até funcionários públicos, mas eu acho que não é o momento de achar culpados ou querer achar que alguém está não está fazendo a sua parte. Eu acho que todos querem fazer o melhor, todos nós queremos que o nosso Arroio do Meio volte a ser esse Arroio do Meio que nós tínhamos há poucos dias atrás. Então, mais uma vez, obrigado a todos e vamos nos abraçar, dar as mãos e vamos reconstruir o nosso município de Arroio do Meio. Mais uma vez, obrigado, Rita, Luciara, pelo espaço de a gente conversar com a comunidade regional e a nossa comunidade de Arroio do Meio. Um abraço, prefeito. Nós que agradecemos, conte conosco, conte com a Rádio Independente. Muito bom dia, bom fim de semana. Prefeito de Arroio do Meio, Danilo Bruxeu.